e para o RB Brasil. Vem a cobrança de falta, Roberto. Ameaçou, jogou na área, colocou de lado. Agora sim, Cicinho lá dentro, espalma da lei. Colocou de lado, Betinho. Vai espalhando o jogo oeste, Cicinho. Cortou o primeiro, mandou para dentro, para ninguém, o Bruno José tirou. Olha aí o Matheus, tem que tomar cuidado com... Dentro, espalmou o Darley. Jogada segue, mais um cruzamento, bloqueado pela defesa do Botafogo. A segunda pior média do campeonato, só atrás do RB Brasil. Olha o Cicinho, na velocidade. Tentou o cruzamento rasteiro, a bola foi interceptada. Os pênaltis. O jogo tá bom. Bom demais aqui em Barueri. Cicinho. Tentou o cruzamento, foi bloqueado. A bola também, o Marlon Freitas. Só dá oeste nesse momento. Boa abertura do Cicinho. Bola para dentro, para as mãos do Darley. Serginho, 39 minutos, 3. Chega agora o Botafogo. Aí o Bruno. Cruzamento lá dentro, condição legal do Felipe, tirou primeiro, bateu cruzado, defendeu o Luiz, no rebote ela entra! Abre o jogo no Felipe Saraiva, sempre na velocidade, tem gás no tanque o garoto, escapou do contato. E aqui você viu a conversa do Bruno. Bruno Paraíba, que entrou agora há pouco. Leonão abre bem essa bola lá na esquerda. Vem Felipe Saraiva. Boa bola, escapou do primeiro. Felipe caiu, não foi nada. Galo. Sobe aqui atrás para cortar o Michel Macedo. De cabeça, Lídio. Aí o Love faz o giro para cima do Cicinho. Cicinho fica na marcação, recupera para a equipe do Paulista. Sornosa. Wagner Love gira para cima do Cicinho. Cicinho na recuperação. Roberto. Mais uma vez o Botafogo chegando. Passe de calcanhar. Bola sobrou no Marlon Freitas. Não estava vendo direito o lance. Ela volta para o oeste. Lembrando que qualquer empate hoje, decisão nos pedos. A tentativa do James, saiu jogando Wagner. Domina, põe no chão o Cicinho. Abre bem a bola lá na direita. Ganhou pelo alto Maracás. Matheus Jesus volta lá com o Canu. Cicinho. Traz por dentro Cicinho. Carlos Henrique. Bom giro, faz o passe de lado. Cicinho vem bem, faz o corte. Vai rabiscando para cima do Adilson. E mete um bolão lá na... Betinho faz o passe de lado, Cicinho avança. Tentou escapar o Felipe Marques, é falta em cima dele.